Chegou ali o número 4 da equipe da Inter, o Renan. Olha o contra-ataque perigoso. O Alex chega ali e faz o corte. Chegou o Marcel, tocou errado. O Marcel vai tentar bater o gol. Gol. Acabou tentando sair jogando, que não é a especialidade dele. E aí se complicou. Olha, né? A Inter de novo. Gol da Internacional.